Se quiser fazer parte da nossa turma, aproveite e se inscreva já! Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer um vestidinho para a Luna da Frozen Anna, usando massinha Play-Doh. Então primeiro a gente vai deixar pronto todas as partes do vestidinho dela. Nós já fizemos um vestidinho para a Luna da Elsa, mas para quem não assistiu ainda, então a gente vai mostrar de novo como tirar as medidas para o vestido ficar bem certinho. E também como que a gente pode brincar usando só um rolinho, uma régua de 15 centímetros e um palito de dentes. Nós vamos esticar a massa um pouquinho. A gente vai fazer a parte da saia primeiro. Para a parte da saia, aqui na parte de baixo, a gente vai precisar de 14 centímetros. Então, a gente faz um furinho no 0, ou um furinho aqui no 14. E para a gente saber aqui o centro, a gente faz uma marcação no número 7. A altura da saia, a gente precisa de 10 centímetros. Então, a gente já aproveita o furinho que a gente tem aqui, marca no número 10 e faz um furinho no 0 aqui em cima. E aqui a gente vai precisar de 8 centímetros. Então, como já tem esse furinho aqui no meio, a gente coloca no número 4 e marca o número 0 e o número 8. Aí é só a gente cortar. A gente marca o furinho ali de cima e corta com o furinho aqui de baixo. A mesma coisa do outro lado. Agora a gente corta aqui em cima e aqui embaixo. Ele já fica no formato certinho. A gente pode usar o palitinho para desgrudar uma pontinha, ó. E quando a gente for montar, a gente usa, para ficar o lado de fora, a parte da massinha que estava virada na mesa, que assim ela fica bem lisinha. Vamos colocar aqui do ladinho. Fazer mais uma parte. Já deu? Mais um pouquinho. Então aqui a gente repete as mesmas medidas. Uma marcação no 0, uma no 14 e uma marcação no número 7. Com 10 centímetros de altura, 4 centímetros para o lado esquerdo e 4 centímetros para o lado direito. E agora é só a gente cortar. Olha como fica bem lisinho. Então a parte da saia já tá pronta. E agora a gente vai fazer a parte do corpete usando a massinha preta. Para o corpete, a gente vai precisar de 5 centímetros aqui embaixo
Então, a gente faz uma marcação no 0 e no 5. Opa, esqueci de marcar a metade, a gente faz a marcação aqui no 2,5. Aqui a gente precisa de 4 centímetros para a altura do corpinho dela. A gente faz uma marcação aqui no 0 e 3 centímetros aqui em cima. E agora a gente corta novamente. Aí a gente pode fazer assim, ó, para ficar bem parecido com o vestidinho dela. A gente faz só um cortezinho aqui, na parte de cima. E aqui embaixo também. Mesma coisa do outro lado. Então, a parte do corpete preto também já está pronto. Vamos colocar aqui do ladinho. E agora nós vamos fazer a capa. Acho que a Luna vai ficar bem bonitinha de Ana também. Para a capa, a gente vai precisar de 15 centímetros. Aqui na parte de baixo. Então, a gente marca aqui a metade. E a altura da capa, a gente vai fazer com 8 centímetros. Então, a gente coloca o número 8 aqui na marcação e marcamos o número 0 aqui em cima. E aqui em cima a gente precisa de 12 centímetros, então a gente já coloca o número 6 aqui, e daí fica certinho. Marcamos o número 0 e o número 12. E agora a gente corta. Tiramos o excesso da massinha. E só para ficar mais bonitinho, a gente pode usar a própria régua para a gente dar uma arredondada aqui nos cantinhos. Prontinho a parte da capa também. E agora só falta a gente fazer a parte das mangas para ela e a parte que vai ficar no pescocinho dela. Para as mangas, a gente vai precisar de 2 partes, né? Então, a gente vai fazer com 3,5 centímetros. Aqui não tem problema, porque depois a gente vai usar o palitinho pra gente cortar certinho aqui na mãozinha dela. Então, aqui nós já temos as 2 partes. E agora a parte que vai ficar no pescocinho da Luna. Nós vamos precisar aqui no pescoço dela de 3 centímetros. A gente marca aqui no meio, com 1,5. A altura a gente pode fazer com 2 centímetros, que vai aparecer só um pouquinho.
A gente já corta aqui. Prontinho, temos todas as partes para a roupinha dela. E agora a parte mais legal, que a gente vai montar a roupinha dela. A gente pode começar usando a parte de trás, que vai ser da saia. Agora a gente coloca a parte da frente. E faz a mesma coisa, a gente aperta aqui para ficar coladinho no corpinho dela. Para fechar do ladinho, a gente levanta a Luna um pouquinho. A gente coloca um dedo por dentro aqui da roupinha dela e aperta. Fica bem certinho. E a mesma coisa do outro lado. Aí. Vamos acertar aqui. Agora a gente pode colocar a manga do vestidinho. A gente levanta um pouco o bracinho e passa a massinha aqui por baixo, prendendo aqui embaixo do bracinho dela. E olha que legal, a gente pode usar o palito de dentes pra gente deixar bem certinho aqui no bracinho dela. A manga ficou comprida, então a gente aperta para sentir onde que tá a mãozinha dela e com o próprio palito a gente faz a marcação para tirar o excesso da massinha. E a gente faz a mesma coisa no outro bracinho. A gente tira. A Luna tem que ficar bem bonitinha, né? Agora a gente coloca essa parte azulzinha que vai aparecer aqui. Então a gente pega essa parte que tá retinha e coloca aqui no pescoço dela na parte reta também. Aí a gente usa o palito para fazer a mesma coisa, ó. Agora nós vamos usar a parte preta do coletinho pra gente colar aqui. E agora nós vamos colocar a capa.
pode fazer um detalhezinho aqui na emenda da capa, fazendo uma bolinha com a massinha roxa também. E a gente também pode fazer uns detalhezinhos aqui pro vestido. A gente faz duas bolinhas, como se fossem as florzinhas do vestido dela. Mais uma bolinha aqui do outro lado. Essa bolinha caiu, a gente coloca de novo. E agora a gente usa um pouquinho só de massinha verde. A gente faz a cobrinha. E a gente corta com o próprio palito. Vamos esticar mais um pouquinho. Ixi, caiu todo. A gente tenta de novo. Acho que agora vai ficar. Essa cobrinha tá um pouco grande. Vamos cortar um pedacinho da massinha. Um pouquinho grande ainda, a gente tira mais um pedacinho. Acho que agora vai dar certo. Opa! Volta aqui, massinha. Prontinha! E para a Luna ficar mais bonitinha vestida de Ana, a gente pode jogar um pouquinho de glitter aqui em cima dela. Esse glitter a gente compra em papelaria e cada potinho desse custa 90 centavos. Vamos ver? Ixi, vamos jogar aqui na roupinha dela? Eba! E olha como que a Luna ficou vestidinha de Frozen, Ana. Se você gostou desse vídeo, clique no joinha, se inscreva aqui no nosso canal e até a próxima. Tchau!